Boa noite a todos. Estamos estreando hoje na apresentação desse que vos fala, Reinaldo Campos, com você aqui no programa, ou melhor, na TV Barueri. Esse programa que inicia-se hoje. Aliás, eu quero agradecer primeiramente a Deus e parabenizar o nosso amigo presidente da TV Barueri, Randall. Parabéns, o estúdio aqui está muito bonito. E eu começo estreando este programa com um amigo ali da Casa de Leis, a Casa do Povo, nosso amigo Levi Gonçalves. Levi, você é o nosso primeiro convidado aqui no programa, Reinaldo Campos e você. É um prazer recebê-lo aqui, Levi. Eu já iniciei esse programa cumprimentando o vereador de Barueri, um dos mais jovens, creio, vereador da Câmara Municipal de Barueri, Levi Gonçalves. Prazer recebê-lo aqui no programa, Levi. Muito boa noite, vereador Reinaldo Campos, aqui no seu programa de estreia. Eu quero primeiramente cumprimentar a todos, uma boa noite a todos os telespectadores, pessoal que está nos assistindo aí. Quero agradecer, né, pelo convite, me senti muito honrado e fiz questão, né, de estar aqui hoje para poder participar do seu programa. E vamos lá, eu estou ansioso aí, ser entrevistado por um vereador. Né, São dois vereadores aqui, né, Levi? É difícil, mas vamos lá. Mas, Levi, eu fico muito feliz. Eu dizia para você antes de iniciarmos aqui o nosso programa, é um programa novo, Reinaldo Campos com você. E nessa estreia, como eu disse, já o nosso convidado aqui, Levi Gonçalves, que é vereador aqui desta abençoada cidade, cidade de Barueri. E eu dizia a ele que nós apresentamos aqui o programa Pão e Palavra, né? Todos os dias aí. Agora houve uma alteração. Terça e quinta, Reinaldo Campos com você, é o nome deste programa. E o Pão e Palavra, que dá continuidade na segunda, na quarta e na sexta-feira, na apresentação do nosso amigo Du Marques e também deste que vos fala, Reinaldo Campos. Eu fico muito feliz, Levi, de recebê-lo aqui em nosso programa. O Levi, que, como eu disse, é vereador juntamente conosco ali na Câmara Municipal, tem uma história política. E nós, Levi, eu conversava com o nosso presidente Randall, com os nossos diretores Anderson, Márcio e toda a equipe técnica aqui da TV Barueri sobre a importância de estarmos trazendo pessoas que fazem parte da administração da nossa cidade. Eu sei da sua história, principalmente da história política. Eu estou vendo aqui até o seu avô, né? Você teve, eu pensei que fosse só o seu pai, mas o Levi, eu disse ainda há pouco que na corrente sanguínea dele tem o DNA da política, porque já começou lá atrás, antes mesmo do seu pai. É isso mesmo, né, Levi? É isso mesmo, Reinaldo Campos. O meu avô, né, Levi Gonçalves de Oliveira, que legal, foi vereador lá na cidade de Porã, no Paraná. Teve 4 mandatos, infelizmente faleceu muito cedo, né? E, infelizmente, não tivemos uma continuação dele na trajetória política, mas deixou, né, o seu legado também, que no caso foi meu pai, eterno, né? Eu falo eterno porque eu considero meu pai sempre vereador, né? Jânio Gonçalves. E eu vim trilhando esse mesmo caminho, Reinaldo. Né? Eu sempre tive essa vontade, desde criança, de poder seguir os passos do meu pai. Lógico que você, quanto criança, adolescente, né, você pensa, mas assim, como que vai ser? Parece ser tão distante, né, Levi? É muito distante. Mas eu vim alimentando esse desejo, né, desde muito, muito novo ainda, quando criança. E o que eu vim fazendo foi me preparando ao longo da minha adolescência, da minha juventude. Aí, iniciei, né, a carreira na vida pública, pode-se dizer assim, como conselheiro tutelar. Isso, eu ia tocar exatamente nesse ponto. Você já estava se preparando para esse momento. E tudo começou como no conselho tutelar aqui de Barueri. Aqui de Barueri. Em 2011 fui eleito, o segundo mais votado aqui da cidade de Barueri. Foram 2.008 votos. Nossa. Como conselheiro. Vim para uma reeleição,
né, ao cargo de conselheiro e também, né, novamente, o mais votado da região, que hoje nós temos dois conselhos tutelares na cidade de Barueri, né? Um que atende o lado direito da Castelo e um que atende o lado esquerdo. E nós, lá do outro lado, fui o mais votado novamente. E em 2018 foi um momento assim crucial. Eu sabia, né, que meu pai, na verdade, ele não viria mais candidato a vereador, porque ele já tinha deixado isso bem claro. E eu falei, poxa vida, eu preciso estar mais próximo do legislativo lá agora. Apesar de sempre ter acompanhado o pai, eu falei, mas agora eu preciso estar junto lá com ele, porque 2020 está aí. Sim. E andei esses dois anos aí, lado a lado ali com ele na Câmara, e sentindo que era o momento, né? E esse momento, lógico, a gente sente, mas não dá para ter a certeza. Só depois que abre as urnas que a gente, de fato, vai ali saber que deu certo ou não. Exato. Né? O vereador Levi, deixa eu colocar uma outra situação também. Você concorreu ao conselho por duas vezes e as duas vezes foi eleito, é isso, né? Isso mesmo. As duas vezes fui eleito. Primeiro mandato de 2011 a 2014. Sim. Foi um mandato de 4 anos, porque na época o mandato de conselheiro tutelar era de 3 anos. Perfeito. Só que aí veio o Michel Temer e sancionou uma lei prorrogando o cargo de conselheiro para 4 anos. Então eu fiquei mais 1 ano e 3 meses. Né? Então o meu mandato foi de 4 anos e 3 meses. Para não ter uma nova eleição, aquela coisa toda, estendeu o nosso mandato. Né? Aí veio a eleição novamente para concorrer a um cargo de 2016 a 2020, de 4 anos. Só que aí, em 2018, eu renunciei o cargo de conselheiro tutelar para poder me dedicar aí já com meu pai, pensando já na vida pública, aí sim como candidato a vereador. Que legal, Levi. Você já vinha, obviamente, se preparando para esse grande momento que você vive hoje. Você teve, obviamente, como você colocou aí, o seu avô, vereador, teve o seu pai. Seu pai foram 6 mandatos? Meu pai foram 7 mandatos. 7 mandatos, né? 7 mandatos. E você, na primeira vez que esse candidato veio aí, no total de 3.219 votos. É voto, hein, Levi? É bastante voto, Reinaldo. Assim, eu fico surpreso, né? Claro, feliz, muito feliz. Eu sempre sou grato por essa votação que eu tive. Porque, assim, a concretização, né, de um desejo que sempre foi desde pequeno e me preparei, né, para isso. Então, assim, eu fico muito feliz porque deu certo, a gente trabalhou com o pé no chão, sabendo da responsabilidade, o tamanho da responsabilidade que substituir, no caso, o meu pai, que, como eu falei, por 7 vezes foi vereador na cidade. Eu conto 8, porque, na verdade, um mandato ele ficou fora em 2004. Sim, mas, né, continuou trabalhando. Mas continuou, né, trabalhando. Naquela época foi o segundo vereador mais votado da cidade de Barueri. Né? Então, mais eu considero, de 8 mil votos. Na época foi 3.889 votos. Ah, sim, é verdade. Foi, assim, foi muito bem votado. E mas teve uma eleição que ele teve. Aí sim, em 2008 ele teve 8.406 votos. Como vereador, foi muito voto. Parque Imperial ali tem um carinho enorme, né, pela nossa família, principalmente pelo meu pai, que iniciou a trajetória política no bairro e fundou aquele bairro. Né? Um bairro que a gente tem um carinho enorme. Quando nós chegamos, nem água tinha, não tinha asfalto, não tinha, né, absolutamente nada. O pai foi o quarto morador no Parque Imperial. Então, ele desbravou aquele bairro, né? E, assim, para mim, né, uma satisfação enorme poder dar continuidade nessa história, nesse legado tão, tão importante para nós ali, moradores do Parque Imperial, os moradores raiz, né, que está desde o início ali, história, entende, né, essa nossa paixão pelo bairro Parque Imperial. Agora, Levi, eu estou vendo aqui a manifestação da sua esposa. Aliás, eu quero agradecer a todos aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, que estão compartilhando, comentando.
Muito obrigado mesmo de coração. A Andréia, sua eterna namorada, está dizendo assim, ó, boa noite. Obrigado, vereador Reinaldo e TV Live, pela oportunidade de poder aproveitar essa oportunidade para mostrar um pouco do nosso trabalho. Obrigado, Andréia, que é a sua esposa, sim, que está nos acompanhando. Vocês estão casados há quanto tempo, Levi? Olha, a gente está junto, eu tinha 16 anos. Olha, né? Só que de legal. Idade, ela tinha 15. É, hoje nós temos 11 anos de casado, vida. Mas foram 10 anos já só de namoro. Nossa. Então a gente, adolescência toda aí, a gente passou juntos, né? E estamos juntos aí até hoje. Hoje agora com meu filho, Levi, também bisneto, e minha filha. São dois filhos. Beatriz, são dois filhos, né? Casal, né, Levi? É um casal. Tô realizado, com que certeza. Legal, parabéns. Realizado com um casal, um menino e uma menina. E estou muito feliz. Parabéns, o Levi. E eu confesso aqui a todos que nos acompanham pelas redes sociais, e eu digo que estou ao lado de um vereador realmente que ama o que faz. Porque, Levi, eu tenho dito o seguinte, se você não gostar de pessoas, não adianta. Porque estar vereador, seja em que cidade for, nós que estamos vereador aqui da cidade de Barueri, se nós não gostarmos de pessoas, nós estamos no lugar errado. E o Levi é uma pessoa que eu tenho a oportunidade, aliás, já o conheço há muito, até por conta de você sempre estar acompanhando o seu pai, mas você tem o seu brilho. E eu digo isso, Levi, porque é difícil transferir votos. Você sabe muito bem disso. Eu conheço casos de filhos ou filho de vereador que, mesmo com apoio do pai, não foi eleito, né? E você não só teve o apoio do seu pai, mas como também fez a sua parte. É lógico que toda autoridade ela é constituída por Deus. Tem, obviamente, Deus tem os seus planos na vida de cada um. E você fez o seu trabalho muito bem feito e conseguiu aí ser um vereador muito bem votado. Teve voto em todos os bairros da cidade. Não é isso, Levi? Olha, eu confesso que 90%, eu vou colocar aí 95% praticamente dos meus votos, né? Por não dizer, foram do Parque Imperial, foram 2.850 votos somente no Parque Imperial. Obtive votos no Jardim Mutinga, votos no Jardim Líbano, votos na Aldeia da Serra, que é um marco, né? Meu pai, na eleição onde ele teve 8.500 votos, um dos únicos bairros de Barueri que ele não teve voto, sessão, né? Porque naquela época ele teve voto, pelo menos um em cada sessão de Barueri. Então, cada sala, né, que tem uma urna, meu pai teve pelo menos um voto. E onde ele não teve voto foi na Aldeia da Serra. Né? E por incrível que pareça, tive lá, olha, 8 legal, votos lá na Aldeia da Serra. Enfim, foi tive votos pela cidade, sim, toda. Todos os bairros. De um extremo ao outro, né? Engenho Novo, Paulista, Califórnia, Helena Maria, Maria Helena, né? Na verdade, Jardim Mutinga, que também foi uma quantidade muito, muito boa de votos também. Mas, lógico, o Parque Imperial, eu saí de lá com 2.850 votos, fui o vereador lá mais votado do bairro. Que legal, Levi. Você que está nos acompanhando aí pela TV Barueri, este é o programa Reinaldo Campos com você. O nosso entrevistado hoje é o vereador Levi Gonçalves, aqui dessa cidade abençoada, cidade de Barueri. E o Levi, obviamente, se preparou para que este sonho, porque era um sonho seu, né, Levi? Sim. Um dia estar vereador da cidade de Barueri. E estar vereador da cidade de Barueri, Levi, você sabe muito bem, não é fácil. Não é fácil. Acho que esse cargo que nós exercemos, Reinaldo, como você colocou, é aquilo. Se a gente não gostar, né, de pessoas, a gente estaria, né, no lugar errado. A pessoa que não tem essa vocação com pessoas, ela tem certamente que gostar de gente, né? Ela está no lugar errado, porque tem que gostar de gente. A gente legisla, né, para o município, e o município é formado por pessoas com personalidades diferentes, né? Uma da outra. São grupos que se formam aqui, ali, se organizam,
Então, assim, você tem uma gama de diversidades, né? Perfeito. São pessoas diversas. Opiniões diferentes, exatamente, ao qual o vereador tem que estar preparado para poder ouvir, mesmo que não concorde, tem toda aquela situação, né? Então, particularmente, uma escola para mim foi o Conselho Tutelar, sempre digo isso, porque no Conselho Tutelar você lida, né, com criança, tipo com situação, adolescente, né? E você acaba lidando com a família, né, com os pais. E são famílias. Famílias, sim, também é um núcleo, né? Onde cada uma tem ali a sua personalidade, sua raiz, tem a sua história. Ninguém é igual a ninguém, né? Perfeito. E, então, assim, ali para mim já foi um aprendizado muito grande que eu tirei e levo comigo, né? Carrego comigo isso para o legislativo, onde eu encaro e vejo a nossa Barueri com pessoas diversificadas, com pensamentos diferentes, onde nós precisamos estar preparados para poder atender toda essa demanda aí, que é grande, né? O Barueri pensa que não, mas é grande, são muitas pessoas. E, poxa, Rinaldo, como eu falei, é uma satisfação e me preparei mesmo, de verdade. Um outro ponto que me ajudou muito também foi a minha formação. Com bacharel em direito, perfeito. Você se preparou. Deixa eu aproveitar esse gancho seu, o vereador Levi. Eu tenho dito exatamente algumas vezes que nós temos que nos preparar, não que pelo fato, também sou bacharel em direito, mas quando pensava eu lá com meus 15 anos, um dia estar vereador, né? Eu pensava, puxa, eu tenho que fazer um curso de direito, porque lá nós vamos estar aprovando projetos. Então, eu tenho que estar preparado para quando estiver lá, se Deus assim permitir, ter conhecimento daquilo que nós estamos trabalhando, que são projetos de lei que muda a vida das pessoas. E você é formado em direito. Que legal. Exatamente. Quantos anos você tem, Olivier? Eu tô com... A gente pode perguntar. O homem não tem essa questão. Não, tô com 28. Desculpa, estou com 25 anos, ele está com 28. 28 anos. 54, Levi. Não, tô com... Fiz agora recentemente 38, né? 38 anos. Mês de setembro agora. Que legal. Estamos aí, além então do direito também, eu fiz recursos humanos. Que legal, Levi. Então, assim, acho que minha vida foi encaminhada, Rinaldo, para essa situação que eu estou vivendo nesse momento. Estou muito feliz, estou realizado, na verdade. Eu sei que tem um caminhar muito grande ainda pela frente. Mas rapaz novo. Hoje, no meu momento Levi, né, que a gente está vivendo, assim, estou muito feliz, estou realizado. Eu sei que a responsabilidade, né, você sabe, é muito grande. A gente lidar com vidas, com pessoas... mas assim, eu estou no lugar certo, com as pessoas certas, no lugar certo, fazendo o que eu gosto, e é isso. Para nós, Olivier, eu digo isto para todos que nos acompanham, para todos aqueles que estão nos acompanhando através do seu compartilhamento agora, para mim é uma satisfação estar ao seu lado ali na Câmara Municipal, junto aos demais vereadores, mas você que... Hoje é o nosso convidado aqui de abertura do programa Rinaldo Campos com você. Eu posso dizer que o Levi é uma pessoa, o vereador Levi é uma pessoa que tem se esforçado muito para atender as pessoas que o procuram. Então, Levi, nós sabemos aí da sua responsabilidade, da sua seriedade em estar aí atendendo as pessoas com muito carinho, com muita dedicação. Tanto é que quando você veio candidato a vereador, foi provado nas urnas também o seu trabalho. É isso onde eu queria estar dizendo logo no início, quando você tem o seu pai. Além do apoio, obviamente, do seu pai, que foi muito importante, mas você teve uma preparação lá atrás, você fez parte do Conselho Tutelar. Quantas famílias ali você também ajudou. E o resultado desse trabalho que você fez está aí. Você, pela primeira vez, se candidatou a vereador, né? Pela primeira vez. E foi eleito. E foi eleito, exatamente. E você nasceu no Imperial. Praticamente, bem dizer, no Imperial. Meu pai ainda morava em Osasco, quando ele
comprou o terreno, né? Que é Imperial, no Parque Imperial. Praticamente estava se formando ainda, né? Estava sendo loteado ainda, loteado, né? E foi quando ele comprou o terreno. Nós morávamos ainda, ele morava ainda de aluguel, né? É, em Osasco. E assim foi, né? Minha mãe é grávida. Bom, deu à luz a mim lá na freguesia do Ó. E você nascia num hospital, numa cidade, e era registrado em outra, né? E eu fui registrado na cidade de Osasco. E aí, bom, meu pai se mudou para o Parque Imperial, ainda não tinha nenhum ano de idade, né? Então eu falo que eu sou filho do Parque Imperial, só não nasci exatamente aqui em Barueri, porque, enfim, teve essa situação anterior, a qual eu nasci na freguesia do Ó, fui registrado em Osasco, logo depois viemos para Barueri. Hoje você está morando, ou mora lá no Parque Imperial, há quantos anos já, o Levi? Desde quando eu... Desde criança desde mesmo, desde criança, né? Mesmo, moro no Parque Imperial, tenho minha família lá, meus filhos todos nasceram aqui em Barueri. Minha mãe mora, meus irmãos moram no Parque Imperial, eu moro com o maior prazer, tenho... não tenho nenhuma vaidade em querer sair dali hoje, né? Muito pelo contrário, gosto muito do bairro onde eu fui nascido e criado. Ali, Rei, é aquela coisa, desde criança, né? Então, assim... Conhece as necessidades do bairro, né? Desde pequeno, você andando pelas ruas ainda sem asfalto, aí você comemora a chegada da luz, aí você comemora a chegada do asfalto, aí você comemora a chegada de uma linha de ônibus. São Aí, conquistas, né? poxa, então assim, tudo isso, a água, que foi uma luta de 10 anos que meu pai travou, É o né, panelaço, com a famoso panelaço. Sabesp, fazia vários panelaços na Sabesp. Então tudo isso faz com que você tenha um carinho, né, pelo bairro, gosta porque você conhece as pessoas que ali vivem, tem ali, faz parte do convívio do bairro. Então, assim, eu estou em casa. Eu falo que quando eu estou na rua, eu estou no quintal da minha casa. Que Entendeu? legal. É Eu isso. pedi, o Levi, até que você enviasse algumas imagens, né? Nós sabemos aí do seu trabalho no parque, no bairro do Parque Imperial, nos demais bairros também. Mas eu vou pedir para a nossa produção colocar algumas imagens aí que foram selecionadas e o nosso amigo vereador Levi. Olha, eita! Aí, ó, uma foto, eu falei, eu vou iniciar com uma foto, né? É, raiz mesmo, uma foto para vocês verem. Aí eu Que legal. devia ter aí meus 4 aninhos de idade. Nós estamos aí num cercado da minha casa, na qual, né, eu morei minha vida inteira, em frente ali a MF Júlio Gomes Camisão. Aquele Nossa. trilho ali que você vê, É lá Reinaldo, no fundo, né? lá no fundo, ali, lá em cima. É a Chico Mendes, é a entrada do Parque Chico Imperial. Mendes. Hoje ali nós temos o Parque Tadeu Cananéia, Sim. né? E ali embaixo também passa o Rodanel. Rodoanel. Então. Você, eu sei que tem reivindicado também uma outra alternativa de rua, Sim. né, para o Parque Imperial. Na verdade, essa alternativa, Reinaldo, ela vem, né, de uma luta já Lá desde atrás, até da do época seu do pai, pai, né? né? Recentemente nós protocolamos, inclusive, com a vinda do governador João Dória, na cidade de Barueri, quando inaugurou o centro de diagnóstico, o governador João Dória esteve e nós protocolamos, inclusive, com ele. Eu não era vereador ainda, Sim, olha não lá era atrás. vereador. Eu fiz o documento, tal, Que meu pai legal. assinou e nós, ali naquele momento da vinda dele, a gente protocolou esse documento, onde a gente pede, porque nós vamos precisar do governo do estado, Sim. porque a via alternativa seria Margiano Rodanel. Ali para baixo do ginásio de esporte tem um prezinho, seria uma alça de acesso, Margiano Rodanel, para sair na Ponte Ceci, ali no Tamboré. Então, assim, você precisa do governo do estado, porque vai margear uma estrada, estadual, que é o Rodanel. E a deputada Bruna Fulano tem junto a você trabalhado essa questão Tem também, né? trabalhado juntamente com o nosso prefeito Rubens Furlan, que assim, é muito importante Sim, essa união, essa união. porque. Como eu falei, trava uma batalha ali, né? Política, inclusive, também, mas também burocrática. Na verdade, eu acredito que é mais burocrático do que político, porque o João Dória, né, recentemente
esteve na nossa cidade, trouxe um hospital regional para a cidade de Barueri, a qual vai atender toda a nossa região. Então, a nossa luta ali é para uma segunda via. Hoje, o Parque Imperial, né, nós temos uma entrada e uma saída. Isso. Por onde você entra, você sai. Não tem caminho. Ali só se criou duas vias, né? Porque antes era uma rua só, né? Ali você tem... Veio o viaduto, né? Teve o viaduto agora que deu uma... Porque houve aquela situação... De desabamento, onde caiu parte da rua. Quase era uma entrada, né? Já pensou, quase que ficou... As pessoas sem ter como entrar e muito menos sair. Exatamente. Só teve como entrar e como sair porque tinha ainda uma pista. Sim. Onde as pessoas que estavam vindo tinham que esperar quem estava passando. Passou um tanto, aí liberava para quem estava saindo. E assim foi, até que foi construído lá agora o viaduto, né? Sim. Mas, enfim, nós continuamos ainda... melhorou muito, obviamente, sim, sem dúvida nenhuma, com o viaduto, mas ainda continuamos com uma entrada e uma saída do bairro. E essa luta vem sendo travada aí já de uns anos para cá, ainda meu pai vereador e agora comigo. Mas nós acredito... também estamos caminhando com fé em Deus para um bom resultado. Aí. É um trabalho para o bem comum e eu tenho a plena convicção que o trabalho junto à nossa deputada federal, Bruna Furlan, junto ao nosso prefeito, Rubens Furlan, ao nosso vice-prefeito Beto Pitelli, que é o secretário de obras, logo teremos esta via, ou esta segunda via de acesso. O prefeito já anunciou isso, Reinaldo. Já anunciou que a partir do ano que vem, né, ele e o nosso vice-prefeito Roberto Pitelli, secretário de obras, vai estar levando esse projeto para o Parque Imperial, a qual, assim, é mais do que louvável, nós precisamos... E ele sabe dessa necessidade. Né? Existe essa necessidade e o Furlan tem se empenhado muito para que essa segunda via de acesso, ela de fato aconteça. Sabemos que não é por conta do município em si que a segunda via não sai. Até porque Barueri tem condições para isso, sim, mas é a questão mais burocrática. Do que política para resolver essa questão, entende? Mas acreditamos, como você já disse, o nosso prefeito já se posicionou quanto a este assunto, que logo terá essa outra via. Eu gostaria que voltasse naquela foto, que você é que está no meio ali. Quando você tinha ali? Volta a foto aí, produção, por favor. Eu estou no meio. Eu tenho ali... Bota aquela primeira foto lá, três crianças. Estou com meus 4 anos de idade ali, do lado direito, a minha irmã Lívia. Cadê a foto, produção? Minha irmã Lívia, a mais velha, né? De vestidinho rosa e de vestidinho azul é a Ana Paula. Olha só que legal. O Pedro não está aí, que é outro meu irmão também. Vocês são em 4 irmãos? Nós somos em 4. Que legal. Por parte de mãe, 4, né? Perfeito. E ali só não está o Pedro, porque o Pedro veio depois de 10 anos. E ali o seu cabelo é loiro, né? Não, eu sou loirinho. Ali eu... eu sou loirinho, do olho verde... Bem loiro mesmo. Que legal. Pessoal... Pode passar a próxima foto aí, por favor. Opa, ali é você. Olha, já participando com o seu pai, né? Ali... Você lembra dessa foto aí? Sim, sim. Aí foi um momento muito importante, Rei, que eu escolhi essa foto, porque ela foi o dia da minha carreata. Olha só. E nós contamos com mais de 200 carros lá no Parque Imperial. Que legal. E nesse momento a gente se reuniu no final dela e meu pai fez um discurso, a qual, assim, ali eu vi que ia acontecer. Eu senti que era um momento, acho que Deus estava, assim, muito presente na minha vida, na vida da minha família, dando força, porque não é fácil, né, participar de uma eleição. Sim. Mas esse momento, para nós, o discurso dele, falando, né, para mim, marcou muito, e eu escolhi esse momento porque realmente ali... Eu tinha certeza que ia dar tudo certo. E como deu certo, né? Deu e vai certo. Continuar dando certo, porque você é uma pessoa muito esforçada, Levi. Próxima foto aí, vamos lá, produção, faz favor. Eita aí! Olha, aí é um... A nossa deputada Bruna Furlan. Uma foto de peso. Aí é um momento Rubens onde... Furlan, Beto Pitelli. Beto Pitelli, vice-prefeito Beto Pitelli, nossa deputada, minha esposa, Andréia ali também. Nosso prefeito. Deixa eu fazer uma observação da importância da esposa, né, nesse desafio. Porque eu não tenho dúvida de que isso só se tornou possível porque a sua esposa aceitou o desafio. Volta a foto, deixa a foto ali, produção, por favor. Eu falo, Rick, Deus foi,
foi volta, assim, isso, obrigado. Foi muito bom na minha vida, você vê. Tudo deu porque certo. Porque ela participa, ela gosta, né? Andréia, ela foi chefe de gabinete do meu pai durante 12 anos. Tem experiência, então conhece. Então, assim, ela já vinha, né, na família ali, conosco, reunidos, vinha participando e trabalhando. E ela vibra, né, por cada conquista. Vibra. A Andréia é uma legal. Nata... Eu até achei ali, eu achei que ela era a dona Sônia ali, parecendo. Olha só. E ali é um momento, Rei, essa foto é um momento da transição, vamos dizer assim, sim, do vereador Jânio para o vereador hoje Levi. Foi um momento de passar o bastão, que é o microfone, né? O político, ele não é político sem microfone. Sim, é verdade. Então, ali passando o bastão, esse momento foi muito simbólico para a gente. Né? Foi muito marcante, eu me emocionei muito. Ali faltava 4 dias para a eleição. Olha só. Faltava muito pouco. E a gente, né, tinha certeza, no fundo do nosso coração... Ali foi selado ali a vitória, né? Que iria dar certo passando. Foi uma foto marcante. E a alegria do seu pai, né, de ter você. A gente vê ali o sorriso dele de satisfação de poder ter hoje o filho o representando e representando toda a população, não só do Parque Imperial, mas como também a população da cidade de Barueri. Como bem colocou aqui o vereador Levi, teve voto em todos os bairros. Teve uma votação expressiva, obviamente, no Parque Imperial, pelo trabalho, obviamente, do seu pai, e ele sempre acompanhando todos os trabalhos ali realizados no Parque Imperial, na pessoa do seu pai, junto ao prefeito Rubens Fulano, sempre buscando melhorias. Vamos para outra foto lá, manda aí, produção, faz favor. Eita, olha aí, eu trouxe um pouquinho do trabalho... assim, o meu trabalho, né? Sim. Eu trouxe essa foto porque essa foto, ela simboliza, na verdade, para mim, é um ponto de ônibus, né, sim, Reinaldo? Um gesto simples, um ponto de ônibus é uma coisa tão simples. Simples, mas que tem um... Mas que, para mim, representou muito. Até porque, Levi, só aproveitando o gancho, são, sim, reivindicações que as pessoas trouxeram para você. Sim, sim. Trouxeram e já fazia anos já, na verdade. Olha, porque só com a reformulação da entrada do Parque Imperial, nós temos ali a rotatória no Parque Imperial. E o ponto que toda a vida foi sempre nesse mesmo local, ele foi transferido para a rotatória. Então as pessoas que vêm para o bairro Parque Imperial, que estavam acostumados já a descer aí, estavam descendo na rotatória, Reinaldo. Olha só. E aí as pessoas tinham que atravessar a rotatória, que era um perigo danado, para poder se deslocar para a rua Frei Henrique Soares de Coimbra, para a rua José Maria Lisboa, para a rua José Martinho, para José Martinho, onde tem a maternal, para a rua Henrique Dias, para a rua de Cavalcante. Então, assim, eu não atendi somente uma, duas, três pessoas. Foram várias famílias, né? Foram famílias. Várias pessoas. Ali. E essa foto, né? Esse volta ponto a foto de ônibus, ali um pouquinho, produção, ele, pra faz mim, favor. Marcou, porque do ponto, assim, de ônibus. Isso, como, obrigado, eu falei, é simples. Foi um gesto simples de ter voltado, fazer com e que é voltasse. E é próxima à escola? Ali é uma maternal? Não, ali é em frente ao batalhão. É o batalhão, tá, da Guarda Municipal, sim, né? Na entrada, fica do Parque Imperial, fica ali, bem, né, na entrada. Verdade. E esse ponto, ele voltou, então, para onde ele nunca deveria ter saído, Reinaldo. Perfeito, que legal. Tá certo? E ali eu consegui, com isso, atender uma demanda muito grande de moradores. Então, assim, você vê que, na verdade, não são grandes feitos que faz também mas a vida de um político. Perfeito. Mas pequenos detalhes, coisas que, se você tiver um olhar atento, você consegue mudar e ajuda muita gente, entendeu? Com certeza. Isso para mim foi um marco, isso para mim foi um dos melhores até... Que legal, assim, que legal. Né? Dos pequenos, os melhores. Dos pequenos, o melhor. E eu sei, eu percebo isso aí desse, porque as pessoas ficam agradecidas, né, Oliveira? Sem dúvida, sem dúvida. Porque você colocou aí, são reivindicações das pessoas... Sim. Que há muito já cobrava e, de repente, tem no seu mandato. Era um perigo, Reinaldo. Estou dizendo para você, era um perigo. Senhores, senhoras, idosos, com crianças de colo, sabe? Pessoas com deficiência. Não tinha como descer mais, porque o ponto não existia, e tinha que fazer toda uma trajetória dentro de uma rotatória, correndo um risco danado de atropelamento. Então, assim...
Como eu falei, dos pequenos, né, que são vários projetos, obviamente, como da segunda via, né, que é uma obra mais complexa, mas dos pequenos, essa foi a que assim, mais me marcou, porque atende uma demanda muito grande. Muito são grande várias pessoas. Ruas, como eu te falei aqui, foram praticamente 6 ruas que a gente atendeu. Olha só. Então, que eu fiquei legal. Muito feliz. Temos mais uma foto aí, produção? Solta aí. Deixa eu ver a próxima foto. Estamos hoje entrevistando nosso amigo, vereador Levi, no programa Reinaldo Campos, com você, que está iniciando hoje. Temos mais foto aí, produção? Vamos ver. Ih, essa aí é bonita. Aí. Essa, Rei, é uma foto... Bom, a semana passada eu estive em Brasília, né, a convite de um deputado federal, numa luta que a gente vem travando, que é a Casa Lotérica. Nosso bairro ele é muito populoso, são mais de 41 mil pessoas, segundo o nosso cadastro de Barueri, né, as pessoas que são cadastradas no município, é cadastrado pelo cartão Barueri. E o Parque Imperial são cadastrados 41 mil pessoas. Nós temos um bairro vizinho, que é o Morro do Socó, que é rodeado por outras milhares de pessoas. E o Parque Imperial, Reinaldo, com toda essa população, com a grandeza que ele hoje, quanto? Você tem ideia de quantas pessoas? Qual a população do Imperial? Hoje, a população, segundo o cadastro, o cartão Barueri, nós temos 41.136 pessoas cadastradas no cadastro cartão Barueri. Levi, todas moram lá no Parque Imperial? Bom, pelo cadastro, né? Porque assim, o pessoal olha o Parque Imperial, o Parque Imperial ele sempre foi, né, na verdade, um dormitório de trabalhadores. Sim. Né? As pessoas ali moravam, iam trabalhar, voltavam à noite, praticamente ficava a parte do dia todo fora de casa, trabalhando. Né? Só que o Parque Imperial foi tomando uma evolução e, por ser de dentro de Barueri, o pai, com um trabalho gigantesco que ele fez, trazendo tantos recursos, começou a ser bem quisto e bem visto. Nós somos, atravessa a rua, nós estamos em Osasco lá. Sim. E ele começou a ser muito bem quisto, né, por essas pessoas e começou a ser povoado. E as pessoas constroem sua casa e constroem uma em cima, mais outra, e aí aluga, faz um prédio. E aí faz um prédio. E aí é tanta gente, Reinaldo, que parece que não. São 23.009 residências que o Parque Imperial tem. Né? E com essa população gigantesca com cadastro. Nós não temos, então, a lotérica. É uma luta, uma reivindicação de muito tempo também, inclusive do meu pai, vereador Jânio, que há mais de 10 anos luta por essa lotérica. E você foi até Brasília. E eu fui até Brasília, né, justamente para poder despachar ali. Nós estamos de frente ao prédio da Caixa Econômica Federal. Né, e a próxima foto você vai ver agora, que aí já pode passar a próxima Manda foto. Manda a próxima foto aí, por favor, produção. Manda lá, por gentileza. Levi, onde... nosso vereador. Eu já fui longe, né, Reinaldo? Já estendi um e pouco tá lá, o passo. Ó, conversando e tá aí. Ali. Estamos ali diante, então, do vice-presidente da Caixa Econômica Olha Federal, Paulo Henrique, os seus assessores do lado esquerdo e do lado direito, a Mônica, que está aqui do lado direito. Temos ali um deputado também, que nos convidou, Cezinha o deputado Madureira, Cezinha de Madureira. Está ali igreja, o pastor Samuel Marques também. Samuel J. Marques. Que estava junto, que legal. Né, conosco. E ali eu levei, então, a reivindicação, onde, falando ali do estudo técnico, para se ter uma lotérica no bairro Parque Imperial. Que legal. Então, Rei, eu fui, tomei essa iniciativa, fui convidado, né, também pelo deputado Cezinho de Madureira, que prontamente falou, atendeu, olha, né? Atendeu e conseguiu, né, uma agenda que é tão difícil conseguir imagina. Falar com, por exemplo, com o ministro, falar com o presidente de Caixa Econômica Federal, por exemplo, e nós conseguimos um feito que com essa nossa ida, com esse protocolo que nós fizemos lá na Caixa Econômica Federal, nós conseguimos fazer com que ele venha para uma visita, ele mesmo, visita técnica. O ministro fazer uma... Volta a foto ali da... Ele mesmo fazer de a Brasília, visita. Essa última produção, por favor. Porque nós temos, Reinaldo, lá próximo do bairro Parque Imperial, são quatro lotéricas.
Nós temos na João Ventura, na Piacatu, que é no Munhoz. Nós temos na Baronesa, na Capelinha. São quatro lotéricas. Porém, essas quatro lotéricas ficam no bairro, aliás, no município de Osasco. Ah, não pertence. Nenhuma não, delas nenhuma é delas pertence de ao município de Barueri, né? Então, assim, a gente tem uma dificuldade enorme. As pessoas que precisam pagar suas contas, por exemplo, elas têm que pegar, no mínimo, um ônibus para poder ir para se deslocar para uma lotérica dessa, quando não duas. Nós estamos, Reinaldo, a 10 quilômetros do centro aqui de Barueri. Eu tenho que percorrer 10 quilômetros todos os dias para ir e voltar, né, aqui para o centro de Barueri. Então, as pessoas têm muitas dificuldades. Nós temos lá o centro de referência da assistência social, que é o CRAS, o qual ele é referência, no caso, para o Bolsa Família. Várias famílias são atendidas pelo Bolsa Família. São pessoas de baixa renda, a qual recebe esse benefício. E elas não têm, por exemplo, no Parque Imperial, como receber esse dinheiro. Ela tem que se deslocar para outra cidade, Osasco, ou senão para Barueri. No centro de Barueri. E eu coloquei todos esses pontos, né? Então, vice-presidente da Caixa Econômica, o Paulo Henrique, a qual ele se comprometeu de vir pessoalmente, então, fazer esse estudo e, de repente, a possibilidade de uma subir. Então, assim, só por isso eu já estou muito feliz. Como eu te falei, a gente já chegou tão longe, né? São 11 meses como vereador. Eu ia estar comentando, 11 meses. 11 meses como vereador e já aconteceu tanta coisa. Que né? legal, né? E, assim, eu estou muito feliz, de verdade. E essa ida nossa a Brasília, assim, para mim significou muito. É uma luta que meu pai travou e que eu venho dando continuidade, né? Que é justamente isso. Porque é uma reivindicação já das pessoas ou da população ali do Parque Imperial. Exatamente. Né? Uma reivindicação antiga, né? Antiga, já de muitos anos. E assim, levar o legado, né, Reinaldo, do meu pai, é de uma responsabilidade tão grande. Que, assim, tem vereadores que, infelizmente, eles não reconhecem, não sabem o que é isso, de fato. Sim. São vereadores. Eu, além de ter que cuidar da minha carreira política, o meu primeiro mandato, tenho que ir para cima, aquela coisa toda, eu tenho que tomar um cuidado, inclusive, também com o legado. Sim. O legado é muito grande. Tem uma história, né? Tem uma história. Então, o que eu fizer, dependendo do que eu fizer... eu estou manchando essa história. A responsabilidade sua é dobrada. É dobrada, rei. Né? Não que desmerecendo, obviamente, você, rei, mas eu tenho esse peso, eu carrego esse peso. Até pela história do seu pai e pelo trabalho ele desenvolveu ali no Parque Imperial. Porque muitos vão certamente vão comparar, né? Sim. Será que o Levi é igual ao pai? Será que vai ser igual ao pai? Não tem como você se esquivar. Sempre vai haver a comparação. Mas o Levi, vereador Levi, a gente tem acompanhado ali na Câmara, estando vereador, o seu trabalho, a sua dedicação, o seu amor, porque 11 meses estando no primeiro mandato vereador de Barueri é uma responsabilidade muito grande. Além de você, obviamente, estar ali representando o seu pai, né? Porque você é o Jânio, você é o Levi, que tem a sua identidade própria, você construiu isso, porque você está hoje vereador por conta do que você é também. Né? É difícil se transferir voto, como eu disse no início do programa. E você tem aí o seu trabalho também no Conselho Tutelar, junto com seu pai, a sua esposa, como você bem colocou, dedicada ao trabalho, trabalhando no gabinete do seu pai, quantas pessoas ali ela atendeu junto aos demais assessores e você sempre ali acompanhando. E estar vereador de Barueri junto ao prefeito Rubens Fulano, como é que é isso, Levi? Olha, Rei, na verdade, assim... Seis mandatos, hein, como prefeito? Seis mandatos como prefeito. Ele, acho que nem era nascido, já era prefeito, né? Então, assim, meu pai se tornou vereador em 88, foi quando ele se elegeu em 89 a primeira vez. Então, assim, desde essa época, eu cresci vendo a figura, né, a pessoa do Furlan. Né? Sempre admirei, né, em comícios, porque naquela época você sabe muito bem que tínhamos os showmices, onde você reunia uma galera enorme, né? Tinha shows e tudo. E o momento que eu mais gostava, na verdade, era quando os políticos
falava, e principalmente Furlan, né? Então sempre admirei, sem dúvida nenhuma, além dele, meu pai, obviamente. Sim. Mas ele é uma pessoa que eu sempre admirei, os discursos, fazer o que ele fez pela cidade de Barueri. Sobreviver na política não é fácil. Sobreviver não é fácil, nós sabemos bem disso, porque assim, vem gente aí atrás, entendeu? Então se você não tiver atuante, se você não tiver pensando para frente, se você não tiver atualizado, você vai ficar para trás. Sim. E o Furlan nunca ficou para trás, muito pelo contrário, ele sempre, né, avançou. Avançou. Então assim, é de se admirar. Ser político no Brasil hoje não é fácil. Não é fácil. Né? É uma classe discriminada, é uma classe que, infelizmente, assim como tem os maus políticos, que a população acaba generalizando, mas tem os bons políticos. Com certeza. Tem aquelas pessoas que pensam assim no próximo, num coletivo, em melhorar e sempre evoluir. Lógico, você vai agradar todo mundo. Ninguém agrada todo mundo. É, né? Muito então difícil. Então é difícil, mas a gente vê o trabalho do nosso prefeito Rubens Furlan em Barueri. Quem vem dessa década de 80, 90... Hoje nós estamos em 2021. Tá certo? O quanto que Barueri evoluiu? Meu Deus. Olha o que era Barueri há 30 anos atrás e olha o que é Barueri hoje. Hoje. É o que eu costumo dizer. Falar. Quem nasceu e cresceu em Barueri sabe como era Barueri lá atrás. Falar, criticar é fácil. Mas ser quem ele é hoje, né, o nosso prefeito Rubens Furlan, aí sim é mais difícil. É mais difícil. As pessoas podem achar, poxa, tá, é babação de ovo. Né? Aquela, eu vou dizer isso. Sim, bem, sim. Bem claro, né? O português claro. Babação de ovo não é, gente. Não é. Não é. Eu venho de uma classe política, de um berço político. Gosto e amo político. Acompanho todos os dias política. E assim, são pessoas, né, que vêm, como eu falei, numa crescente. Né? Tanto que na terça-feira, vai estar sendo comemorados 45 anos de vida pública, meu Deus do céu. Né, do prefeito Rubens Furlan, do nome Furlan. Então, veja, nós que estamos na política, a gente sabe o quanto que isso é difícil, permanecer tanto tempo. Se manter tanto tempo na política. E ele conseguiu esse feito porque, como eu falei... Pelo trabalho sempre inovador, né, Oliveira? Hoje o nosso PIB é alto, É alto hoje porque teve um trabalho lá atrás. Lá atrás. Então alguém se pensou lá atrás para hoje estar colhendo, né? Então alguém se plantou lá atrás para estar colhendo esse fruto hoje. E essa pessoa foi ele, juntamente com os políticos, os vereadores naquela época, que meu pai também faz parte dessa história, que chegou nesse nível hoje Barueri que a gente conhece. Né? Então, falar mal é fácil, mas fazer e ser o que ele é, o que ele foi... O que ele vem sendo é difícil. É difícil. Sem dúvida. E o prefeito Rubens Furlan, eu dizia hoje, o vereador Levi, que muitas vezes alguém quer fazer essa comparação. Poxa, se nem Deus agradou, Deus é incomparável. Eu já faço uma comparação contrária. Isso nós, fazendo parte da vida pública, estando vereador. Eu falo, se nem o prefeito Furlan agrada, imagine nós. Porque o homem que tem o trabalho que ele tem, você sabe muito bem disso. Nós que nascemos e crescemos em Barueri. E sabe como Barueri era antes. Nós não tínhamos nem uma infraestrutura, uma estrutura de um atendimento médico. Eu me lembro, o vereador Levi, que a minha mãe nos levar para o Hospital das Damas em Carapicuíba, que nem existe mais. Né? Santa Clara em Carapicuíba e o Hospital das Damas em Osasco. Então, Carapicuíba já tinha hospital e nós não tínhamos. Você sabe que eu falei, né, nós somos vizinhos ali de Osasco. Sim. Né? Atravessa a rua, você está em Osasco. E até os meus 10 anos de idade, eu sempre fui em posto de saúde de Osasco. Primeiro que o Parque Imperial não tinha. Pronto-socorro, quando se ficava doente, nós íamos para a Capelinha. Era Osasco que socorria. Né? Toda a região, na verdade, quem socorria naquela época era a cidade de Osasco. Né?
Então, assim, e Barueri, você vê, veio numa crescente, hoje é referência na cidade. Verdade. O meu pai, a gente falando de político, você vê como que é difícil. O meu pai fundou o bairro Parque Imperial. Tudo que se tem praticamente naquele bairro foi através ou teve o dedo do meu pai. A participação como político, teve pai. A participação dele. E mesmo assim, não é unânime no bairro. Não é unânime. Tem gente que, né, critica o vereador Jânio, sim, fala mal, sim, da pessoa do Jânio. Então, assim, a crítica é faz parte, até você, com a crítica, faz com que você melhore. Tem a crítica melhora. Construtiva e tem a crítica daquelas pessoas que nunca estão satisfeitas. Exato. Essas pessoas que nunca estão satisfeitas é uma situação que só ela mesma pode responder, porque muitas vezes é insatisfeito consigo mesmo. Sim. Então, Levi, nós sabemos aí da seriedade desse governo, da seriedade do seu trabalho estando vereador. Parabéns pelo seu trabalho, pelos Obrigado. Projetos que você tem apresentado ali na Câmara Municipal para levar benefícios para o Parque Imperial, porque nós, vereadores, nós somos os porta-vozes das pessoas que nos elegeram e daqueles também que não nos elegeram. Nós representamos a população em geral. Então, Levi, parabéns pelo seu trabalho ali na Câmara Municipal. Obrigado, Reinaldo. Eu que agradeço. E, assim, é uma honra, né, hoje poder estar vereador junto com você, porque, na verdade, eu vi você e meu pai atuando como vereador, eu estava ali de telespectador, né? E hoje, né, ser vereador é um prazer, é uma honra. Estava dizendo isso para uma pessoa que me procurou na terça-feira, após sessão de Câmara, que... Parece fácil, né, ser vereador? Meu Deus. Parece ser fácil. Eu vi meu pai toda a vida ser vereador, correto? Desde quando criança, sim, tinha 5 anos de idade, meu pai já era vereador. Sempre acompanhei meu pai, sempre estive do lado, né, de cada cadeira. E hoje eu estou sentado nela. E o olhar, e no visão, mesmo gabinete que o seu no pai. No mesmo gabinete, porque eu peguei o gabinete do que meu legal, pai, obviamente, o mesmo gabinete. E ali eu... hoje eu posso ver o tamanho, né, da diferença, inclusive, que é. Porque você falar, julgar e tal é uma coisa. Perfeito. Quem está desse lado é fácil, mas sentar quando e estar ali atuando... Você vê o tamanho da responsabilidade, né? Tanto que eu quero... Tem mais, acho que a última foto, que aí... Tem mais uma foto? Solta mais uma foto aí, produção, para encerrar. Para encerrar, diretor. Para encerrar, Wesley, diretor. Wesley, nosso amigo. Wesley, só mais uma foto. Wesley, eu sabia me ajuda aí. Não, tem mais uma foto, só para... Solta essa aí para nós. Que a conversa está tão legal, meu tão Meu Deus do céu, boa. Você nem veio a hora passada, a hora Marquês. Passa, você que está nos percebe. Acompanhando aí, obrigado mesmo de coração por estar compartilhando, interagindo aqui. Não estou lendo o nome aí das pessoas que estão participando, mas nós vamos estar curtindo, comentando, bem como também o nosso amigo vereador Levi. Oh, obrigado mesmo por você estar conosco até este momento. Para nós é uma satisfação. Paula Cristina, meu Deus, o Gil, a Elza, minha mãe Zenilda, Maria Goretti, Josiane Alcântara. Olha lá, olha lá. Tá no ar. Ah, lá, ó. Essa é a foto. Hey. Isso é lá no gabinete? Esse é o meu gabinete. Que legal. Onde ali, né, lá em cima, é a placa do meu avô, poxa, que meu pai já tinha, né? Sim. Então eu só permaneci. Aí nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a diplomação do meu pai, vereador Jânio. Embaixo é a minha, que legal, de vereador no meio, que legal. Do lado direito de conselheiro e do lado esquerdo também de conselheiro tutelar. Poxa vida. Então ali é um legado. E mais abaixo, que está um pouco longe, mas nós temos uma foto ali do Rubens Furlan, sim, na época. Do Quércia, do governador Quércia, no meio, Deus e do meu céu. Pai, vereador, do lado. Que legal. Então, Rei, é o tamanho do legado que eu carrego, Rei. É uma responsabilidade muito, né, grande, mas que eu levo com a maior seriedade do mundo, com maior responsabilidade. Tento errar, porque assim, nós somos falhos, sim, nós somos também limitados, erramos, né? Nós somos seres humanos, sim, sim. Suscetíveis de erros, nós não estamos, né, suscetíveis de não errar. Então, assim... Mas eu tento o máximo possível não errar e levar com responsabilidade, com todo carinho, porque eu sei o peso. Eu sento na minha cadeira, eu olho para tudo aquilo ali e falo, gente, eu não posso errar. Mas, né? vereador Levi, eu sei que Parque Imperial e a cidade de Barueri está muito bem representado pelo vereador Levi, que não é um aventureiro. Ele se preparou
E Deus permitiu que hoje você estivesse vereador. Se Ele permitiu que você estivesse vereador, a cada dia Ele vai te capacitando. Sabemos, como você diz, dessa grande responsabilidade, mas você, pelo trabalho que... Eu agradeço mais uma vez. Estou muito honrado aí por participar, né, da estreia do seu programa. Estou muito feliz pelo convite. Obrigado. Quero aqui estender e agradecer os meus agradecimentos a todos os telespectadores, as pessoas que estão assistindo. Desculpa não ler nome a nome, mas vou curtir. Tem o Nenezão aqui do Imperial. Boa noite, amigo vereador Levi. Nenezão. São muitas pessoas. Daniel, estamos encerrando, diretor. Muito obrigado, Bartolomeu, Cida Porreta, Adélia, obrigado pelo carinho. Do Marques, a minha irmã Lívia. Que Ana legal, Paula, minha esposa, um grande abraço para minha esposa Andréia. Gente, de coração, muito obrigado e mais uma vez obrigado aqui à produção do Reinaldo e ao Reinaldo Campos. Obrigado pela atenção, por ter aceitado o convite, vereador Levi, a gente fica muito agradecido. Obrigado a você que esteve conosco durante toda a programação, aqueles que entraram e saíram, muito obrigado, Deus abençoe você. Obrigado a você que compartilhou, que está interagindo. Que Deus continue abençoando a toda a produção desse programa, na pessoa do nosso presidente Randall, a toda a equipe técnica, o Wesley, o Anderson Santos, o Márcio, a toda a equipe, a Juliana. Eu não posso deixar de agradecer a todos vocês que na abertura ou na estreia desse programa, Reinaldo Campos, com você, participaram com a gente. Obrigado ao nosso amigo do Marques, que sempre tem aí nos apoiado, nos ajudado, a toda a minha equipe ali do gabinete, muito obrigado, Deus continue abençoando você, e até terça-feira, é isso mesmo, Du? Terça-feira, às 18 horas e 10 minutos, já temos o convidado para terça? Vereador Leandrinho, gente boa demais. Vai estar com a gente aqui na próxima terça-feira. Próxima terça-feira. Um grande abraço ao meu amigo também, Leandrinho, Ali Júnior. Os vereadores lá da casa que têm uma admiração. Exatamente. Terça-feira é a sessão. Eu citei a sessão solene. Solene pelos 45 anos de vida pública, né, do nosso amigo prefeito Rubens Furlan. Gente, nós temos que encerrar. Que situação, hein, Levi? Que situação. Obrigado, gente. Deus abençoe. Obrigado, até Caio, terça, Vanessa, Fábio Greger. Deus. Obrigado, Paula Cristina. Valeu. Amanhã o programa Põe Palavra, 18 horas e 10 minutos. Deus abençoe.